oficina pra caramba, moldura, piso, plástico, pinturas, moldura, picadura. Tudo faz qualidade na caramba. Na Paz Corpes 1322. Telefone 3421-20 pra mim, pra ver se eu cruzamento para a área, pegou o Botcha. A intenção dele era o Hugo. Acima, tem o Botcha ali à sua frente. Que foi bem o Botcha para recuperar para o Cascavel. Tentou camisa 9, o Emanuel. Ele trabalha, volta lá com o Botcha. Com o Pedro Ken, que de novo mete para a área. O Botcha afasta ninguém do Cascavel. Bateu o Felipe, Botcha. Devolveu lá pro meio, Índio, Renatinho, fez pressão. Botcha de novo, encosta. Botcha. Começo do segundo tempo pra... Aí sim, conquista a vitória. O toque pro Renatinho. Renatinho, Botcha. Foi melhor o Botcha. Vicente, Wagner, Botcha pra ajudar. Chegou ali o Botcha pra ajudar. Cleiton se antecipou, Botcha dividiu o seu lugar do Lula. Começou o Rio com os torcedores gritando Hugo. Como diz você, né, que não aceitou a marcação, mas... É o Hugo mesmo. Tentou o Ariel, Botcha levou a melhor parte. Botcha. Botcha, foi bem lindo. Bola pro Botcha. Tem tranquilidade para tirar a bola do Ariel. Toledo 1, Rio Branco 0. Rodada. Tem mais fôlego, Raul Plasma? Olha. Passe pro Lenilson. Veio por baixo ali o Botcha. Tocou pra linha de lado. Edu Silva. A cobrança. Edu Silva. A cobrança do lateral. E segurança ali atrás também. Bola do Botcha. Pro Irineu. Paranaense 2009. Botcha, meteu pro Júnior, de cabeça.